Fala pessoal, bem-vindos aqui ao APTV. Estou sempre falando dos principais lançamentos imobiliários aqui da cidade de São Paulo. Hoje eu vou falar de um produto da Trisul, uma construtora que vendeu super bem esse ano e que deixou para o final seus principais produtos, os principais lançamentos Trisul. A gente vai ter nos últimos 2 meses do ano, um deles vai ser o Valen. Capote Valente em Pinheiros, e hoje vocês vão conhecer a cereja do bolo, o The Collection Paulista, um apartamento com plantas compactas, serão estúdios e vai ter opção de 2 dormitórios com suíte, uma raridade encontrar prédio novinho pertinho da Avenida Paulista. Você vai poder optar pelo apartamento econômico ou pelo apartamento com mais conforto. A gente sabe que a Paulista é cercada por prédios antigos, então um produto como esse acaba sendo ótimo para investimento, ainda mais por conta da localização. Você vai estar a 300 metros da principal avenida da cidade, cartão postal de São Paulo, é onde o pessoal se reúne para grandes comemorações, movimentos políticos também. E tem restaurantes, barzinhos, diversas faculdades no entorno, muitos hospitais, o que faz da região da Bela Vista uma das mais disputadas, uma das mais desejadas por quem mora na cidade de São Paulo e visitadas também para quem vem a turismo. O Collection Paulista é certeza de um excelente negócio. Pulling me closer. Oh, I gotta stay away, but you won't let me. Show de bola, hein? Vocês puderam conferir o vídeo conceito do Collection Paulista, um lazer bem completo, piscina, um skybar também. Mas vamos conhecer o apartamento por dentro. Já vou passar para vocês as plantas do The Collection Paulista, começando por esse belíssimo estúdio, 25 metros quadrados, tamanho bem grande para um estúdio. Você repara que tem uma varanda acima do padrão de estúdios que a gente confere, inclusive aqui no APTV, você tem até um espaço para colocar uma pia. Agora vocês já estão vendo a planta de 36 metros quadrados. Você ganha mais metragem e ganha também o quarto, que ele fica separado do restante dos ambientes. Para quem busca mais privacidade, é muito interessante essa plantinha de um dormitório e uma varanda ainda mais espaçosa. Você repara que tem o tanque e a máquina de lavar do lado de fora do apartamento. Na varanda fica excelente. Próxima planta, 55 metros quadrados. Dá uma olhada, que tamanho de apartamento é esse, pertinho da Avenida Paulista, prédio novinho.
um apartamento difícil de encontrar, vai ser um produto bem líquido, eu aposto que vai vender tudo muito rápido, vai ter uma boa procura, porque não é sempre que a gente tem uma planta de 2 dormitórios com suíte, com varanda, numa metragem de 55 metros quadrados, que deixa o ticket final bem atrativo, ainda mais quando a gente fala de Bela Vista, próximo à Avenida Paulista, é uma das melhores oportunidades de todo o mercado imobiliário. E não para por aí, a gente ainda tem uma outra planta com a mesma característica de 2 dormitórios com suíte, mas uma metragem um pouquinho maior, são 59 metros quadrados. Dá uma olhada na disposição do apartamento, bem parecida com a planta anterior. Você tem uma varanda adicional na suíte. Olha que interessante que fica essa bela planta do The Collection Paulista. Planta ok, vamos agora falar dos valores do The Collection Paulista, que eu sei que é a parte que você está aguardando desde o começo do vídeo. Já conferiu essa beleza de projeto, mas agora eu vou te contar o valor, pelo que eu andei conversando já com o pessoal da Trisul. A gente sabe que eles divulgam a tabela somente no lançamento do produto, mas já me passaram uma estimativa de R$ 13.200 o metro quadrado, preço médio, e você pode entrar em contato comigo, já mandar sua documentação, porque esse é um produto muito líquido, não tem nada parecido no entorno. Os lançamentos estão sendo na Frei Caneca, na Praça 14 Bis, ou mesmo na Liberdade. Agora aqui no miolinho da Bela Vista, bem próximo ao Maxud Plaza, ao Shopping Cidade São Paulo, você não vai encontrar nenhum produto, nenhum lançamento que compete com The Collection Paulista. Tá certo, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do produto. Eu fico à disposição de vocês para te ajudar também na negociação, na montagem do fluxo de pagamento. Você pode me pedir a tabela também pelo WhatsApp, porque se você estiver assistindo esse vídeo depois do lançamento, já é possível ver o preço de todas as unidades do projeto. Por hoje é isso. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos. Nos vemos no próximo vídeo.